35 anos de Copa Morena, quanta história, hein? Ó, ontem mostramos como vai ser a competição deste ano e hoje você vai ver que as boas lembranças ficaram para os ex-atletas que viveram a emoção de disputar a principal competição de futsal do estado. Uma foto com 35 anos e a lembrança que nunca se apaga. É o Tachinha, que era o dono do time, técnico, e se precisar jogava também, que ele jogava muito. Paulo Tibano, um fixo, fantástico, um grande amigo, um baita jogador. Maurinho, para mim, o melhor goleiro do estado que eu vi jogar. Jones, um craque, um jogador fantástico. E Zenino, o nosso capitão e o craque do time. Este é o time do Tachinha, o vice-campeão da primeira Copa Morena. Vice-invicto, já viu isso? Pois é, mas o time do Tachinha venceu todas as partidas da fase metropolitana e todas as partidas da fase estadual em 1979. Mas daí veio a grande final com o timaço de Aparecida do Taboado. Perderam nos pênaltis. É, mas a medalha de artilheiro tá aí, ó, original da época. E ela pertence a este senhor, que hoje se debruça nos projetos de engenharias de estradas. Wilson Cabral é o secretário adjunto de obras do estado. Jogou por mais de 10 anos a Copa Morena e para ele foi e continua sendo um divisor de águas. O futebol de salão de Mato Grosso do Sul se divide antes da Copa Morena e depois. Com a Copa Morena nós começamos a ver grandes jogadores. As cidades do interior começaram a trazer grandes jogadores de grandes times. As cidades próximas a São Paulo traziam grandes jogadores de lá, as cidades próximas ao Paraguai. Quem está ou quem já esteve nas quadras sabe que jogar a Copa Morena é uma verdadeira pedreira. E talvez isso tenha influenciado um dos maiores goleiros que já passou pela Copa Morena. Hoje ele é microempresário e trabalha, adivinha com quê? Com pedra. As mãos que medem mármores e granitos são de Darlan, que já defenderam o time da Fazenda Itamaraty e do Santa Clara. E vários outros, até no Campeonato Brasileiro. Foram 15 anos de Copa Morena. Aqui um clique interessante. O empresário João Zaran entregando a taça transitória para o goleiro menos vazado e campeão em 1984. Depois disso, várias delas foram levantadas. E tem um registro que ele chama a atenção. Um jogo de semifinal em Campo Grande. Ginásio superlotado. Uma magia que, para ele, continua na Copa Morena. Olha, a Copa Morena sempre foi a menina dos olhos de todo mundo. Então, todo mundo quer ver ali. Ali é o resumo dos atletas que tá em condições de jogar a Copa Morena. Então, a casa sempre esteve cheia. Em termos de organização, em termos de divulgação, a Copa Morena sempre foi o menino dos olhos de todos os atletas. Muito bom recordar, né? E ó, a abertura da Copa Morena de Futsal vai ser sábado, às 8h30 da manhã, no Ginásio Auxiliador, em Campo Grande. Salesianos e Pinheiros é o jogo que nós vamos mostrar ao vivo para todo o estado. Mais informações da competição estão no nosso site.